estamos aqui na Vox e eu quero apresentar um produto que há muitos anos eu estava desenvolvendo junto com o Sanches e solicitei a TPNet, mas era uma coisa difícil de se fazer e demorou muito para ficar pronto. Mas enfim, conseguimos que o produto ficasse pronto. E o produto chama-se monitor de energia. Nada mais, nada menos do que essa caixinha aqui. Vê se você consegue filmar próximo. Ele é um monitor de energia elétrica. Como é que ele funciona? Ele funciona da seguinte forma. Tem uma porta RJ45 que você liga ele na tomada fêmea do switch. Filma ali para poder dar a entender que é uma tomada fêmea do switch. Vou colocar aqui que fica melhor. Vai lá. A gente liga ele um cabo de rede no switch. Ele tem um número IP, vem com um manualzinho, produto. O produto tem um manual. Tá aqui, ó, TPNet, monitoramento remoto. E você pode usar o PRTG para monitorar ele, o Nagios, o Dedude, os Abix, o CACT ou o NTOP. Como é que ele funciona? Ele vai monitorar a tensão do banco de baterias e ele vai monitorar a energia elétrica. Só para vocês entenderem, eu fiz essa caixinha aqui. Aproxima aqui, por favor. Dá um zoom aqui. Tá filmando? Legal? Então, essa caixinha trata-se nada mais nada menos do que uma ligação que tem aqui. Eu pedi para ele fazer um cabo de rede. Por quê? Porque esse produto, ele é integrado com o no-break da TPNet. Você pode usar esse no-break integrado com ele, bastando ligar um cabo de rede aqui até aqui. Lembrando que, embora isso seja uma conexão de um cabo de rede, isso não é um cabo UTP, né? Não é uma conexão UTP de switch. A gente só usou o mesmo invólucro, né? Só usamos o padrão RJ45 para fazer a conexão, porque a pessoa em campo fica mais fácil de ligar. Mas ele aqui tem informações de energia elétrica. Eu vou até aqui relembrar aqui no manual quais são essas ligações. Para vocês verem, ó. Pino 1, 0 volts. Pino 2 está reservado. Pino 3, sensor de abertura de porta. Pino 4, bateria. Pino 5, a tensão interna do no-break. Ah, está fornecendo 24, está fornecendo 23. Está com defeito, está fornecendo 20. Saída digital também, outra utilização futura. E energia elétrica. Ele vai dizer se tem energia ou não. Eu fiz essa caixinha só como exemplo, porque é um produto que está em bancada. Só para vocês entenderem aqui. Tenta dar um zoom. Foi? Então, aqui eu botei uma barra de sinal com as ligaçõezinhas aqui. E aqui para vocês verem, ó, tem energia elétrica. Botei um luzeirozinho. Aqui está um cabo de energia. E aqui, ó, vermelho e preto, está o cabo da bateria. Os 24 volts aqui. É porque eu botei duas baterias aqui adicionais, mas não representa nada. Estava aqui só de reserva. Está aqui os 24 volts. Significa que ele está monitorando essa tensão de 24 volts. Eu vou arriar a caixinha aqui. É claro que quando a pessoa for botar isso em produção, ela vai botar num quadro de comando ou no local adequado no POP. Aproxima aqui. O produto tem um número IP, você entra dentro dele. Está conseguindo filmar? O produto tem um número IP, você entra dentro dele e consegue ver aqui, ó, a tensão da bateria e se a energia elétrica está ausente ou presente. Se tem energia no POP ou não tem.
Esse produto é um X9. Ele é que vai dizer que faltou luz no POP. Ele vai dizer o seguinte para você: faltou luz no POP e tem tanto de tensão na bateria. Sai correndo com o gerador, ou então não precisa sair correndo. Não tem pressa, porque as baterias estão aguentando. Esse produto serve para isso, serve para deixar profissional o POP. Se você tem um provedor e quer ter um POP profissional, você precisa saber se faltou energia ou não faltou. E é esse produto que vai dizer para você essa informação. Só que o interessante é o seguinte: embora isso aqui seja uma página da web, que ele mostra aqui essas informações, a temperatura interna, a temperatura externa, tensão do no-break, tensão da bateria, tensão da energia elétrica, né, se existe ou não existe, se abriram a porta ou não abriram, e tem esses atuadores também, né? Se você quiser ligar ou desligar alguma coisa, você clica nesse pulsar, né? Então o que que acontece? Embora tenha essa página da web, vamos supor que você tenha, sei lá, 10 POPs e colocou esse produto nos 10 POPs. Você não vai ficar monitorando, entrando em cada página para ver se o troço tem energia elétrica ou não. Você vai usar o PRTG, como eu fiz aqui um mapa do PRTG. Vou mostrar aqui para vocês, esse aqui é um mapinha. Tá filmando bem? Então, esse aqui é um mapinha que eu montei com as informações gráficas. E aí aqui é o mapa full, né? Digamos assim, a tela toda. Aí aqui mostra, olha. Deixa eu sair esse trocinho aqui. Temperatura interna. Temperatura dentro da caixinha, 30 graus. Temperatura externa. Essa temperatura externa é através aqui de um fiozinho. Tá filmando aqui o fiozinho? Que tem aqui um LM35, parece um transistor, mas não é. É um LM35. Tem um LM35, que é um sensor de temperatura isso aqui. E aí você monitora a temperatura do POP. Aí vai ver, caramba, esse POP está pegando fogo. Tem que ligar o ar-condicionado. E aqui tem o gráfico da temperatura, que é mais interessante. E aí o que acontece? Aqui tem um gráfico da bateria. No caso, ó. A bateria está com 24.05 volts. Significa que se eu ligo uma carga nela e ela começa a diminuir a tensão, ele vai aparecer aqui nesse gráfico. E aqui embaixo, embora esteja em formato de gráfico, não é bem um gráfico. Ele, na verdade, é um porque tem energia elétrica. E quando eu tiro da tomada, ele é zero. Você pode configurar o PRTG para ficar vermelho. Você bota lá no channel, warning channel. Eu vou tirar ele aqui da energia elétrica agora, para vocês verem que vai ficar ausente. Lembrando que esse produto, ele tem uma característica. Qual é a característica do produto? Tá vendo que eu tirei da energia elétrica, apagou o luzeirozinho que eu coloquei? Apagou o luzeiro. A luzinha estava acesa, estava verde, vou botar aqui de volta rapidinho. Olha lá, a luzinha estava verde. Agora apaguei e desligou. Só que esse produto tem uma característica. Toda vez que falta luz no POP, ele vai ficar por um minuto com a energia desligada. Por quê? Se o POP ficar indo e voltando a energia, e se o POP está com defeito, você está usando as baterias do retificador e você não vai conseguir monitorar isso de maneira adequada. Então é interessante que o produto tenha essa característica. Faltou luz uma vez, ele pum, vai ficar um minuto sem luz. Um minuto sem luz é suficiente para você conseguir monitorar no PRTG que ele está sem luz. Ele aqui ainda não atualizou que está sem luz, o SNMP demora uns minutos para atualizar, mas eu vou tentar mostrar na página do produto. Olha lá, tensão AC ausente. Conseguiu captar aqui no zoom? Atenção, seu ausente. Então, assim, esse produto, ele é um produto feito para monitorar a energia do POP. O produto é barato, custa R$ 385,00 e vende na TP.net. Eu aqui na Vox montei esse circuito em bancada. Depois eu vou fazer um outro vídeo mostrando o funcionamento do produto integrado com esse no-break da TP.net.
Mas ele não é um produto feito só para o no-break da Tepiret. Você pode usar com o no-break da Volt, da CCN, da FAG, com retificador de 48 volts, da PHB, da XPS, com no-break normal. Você pode usar um no-break normal, por exemplo, como esse aqui, ó. Pode usar esse no-break normal e monitorar a tensão da bateria dele. Faltou luz e ele monitora. Eu botei para fora aqui numa caixinha as baterias dele para poder monitorar. Pessoal, é isso. Espero que vocês gostem desse produto. Eu vou depois fazer um filme também dele num dos nossos pops. É que os nossos pops estão meio bagunçados e aí eu tô meio com vergonha de fazer um filme lá. Mas eu vou dar uma ajeitadinha legal nos pops nossos. Vou colocar esse monitor de energia lá e vou filmar para vocês dando um exemplo. Lembrando que esse produto é tão inteligente que se você tiver um gerador de partida elétrica, você pode integrar o gerador de partida elétrica com o produto e ligar o gerador remotamente. Você não precisa ir lá no POP ligar o gerador. Você liga o gerador de casa, ou do escritório, modo de dizer, né? Galera, é isso aí. Um abraço, até logo.